Olá, meu amigo, minha amiga. Bem-vindos à 15ª edição de O Sensitivo, uma série do programa Verdades e Mentiras. Nós vamos falar hoje sobre um assunto que é realmente fascinante, né? São os sonhos lúcidos. As pessoas muitas vezes perguntam: os sensitivos têm mais sonhos lúcidos que as demais pessoas menos sensitivas? Sonho lúcido é uma coisa comum? Acontece com todo mundo? E com os sensitivos é uma coisa frequente? Que ocorre a toda hora? Pois bem, primeiro vamos ver o que é o chamado sonho lúcido. Sonho lúcido é exatamente aquilo que o nome diz. É quando nós sonhamos e estamos conscientes que estamos sonhando, ou seja, estamos lá dormindo, sonhando, tendo aquela experiência onírica e de repente a gente percebe que aquilo é um sonho e passamos a controlar os acontecimentos sonhados. Isso é fantástico, né? Só que muitas pessoas pensam que isso é uma coisa mística, esotérica, né? Que é uma coisa que se adquire através de ritos, de iniciações espiritualistas. Não. O sonho lúcido é um fenômeno que acontece e pode acontecer com qualquer pessoa, seja religiosa ou não, sensitiva ou não. É um fenômeno até bastante frequente e já há muito tempo que é observado, né? Para vocês terem uma ideia, já há milhares de anos. Os escritos Upanishads, né, os escritos hindus, já faziam menção a esse tipo de experiência onírica. Portanto, não é uma coisa nova, isso tem milhares de anos. E também os monges tibetanos, né, tem aquele famoso Yoga Nidra, que é a Yoga do Sono ou a Yoga do Sonho. Os monges tibetanos já há muito tempo estudam, né, o poder dos sonhos, o poder do sono, e alguns até dizem que através da experiência sonhada, conseguem desenvolver melhor a sua personalidade e também a sua espiritualidade. Isso a gente hoje sabe que não é nada absurdo, porque o sonho lúcido, esse fenômeno, foi levado em 1975 para as universidades. Hoje nós encontramos aí nas livrarias, né, as obras do Dr. Stephen LaBerge, um matemático americano e também é psicofisiologista que estudou o sonho lúcido em laboratório. Ele comprovou que esse fenômeno é real. Ele começou a estudar isso, inclusive com um famoso sonhador lúcido que tinha sonhos lúcidos com frequência, e descobriu não apenas que muita gente tem sonhos lúcidos, mas como esse fenômeno pode ser treinado, induzido. Ele começou então não somente a lançar livros, escrever artigos muito interessantes, mas também lançou produtos, né, equipamentos que ajudam as pessoas a desenvolver essa técnica de sonhar e ter lucidez durante o sonho. É algo extraordinário. Provavelmente você aí também já deve ter tido uma oportunidade de ter aquela experiência de estar sonhando e de repente perceber durante o sonho que aquilo é um sonho e que você está ali, de repente você pode controlar aquela situação, você fala: ah, isso aqui é um sonho, tá tudo bem, não vou me esquentar, não vou me assustar. Isso aqui, daqui a pouco eu vou acordar e tá tudo ok, né? A gente muitas vezes tem esse tipo de experiência. Eu acredito que provavelmente você também já teve pelo menos uma vez na vida. E sim, sensitivos tem sonhos lúcidos, mas não é pelo fato de serem sensitivos, é porque esse fenômeno é bastante comum entre os seres humanos, tenham ou não grande sensitividade. Eu tive algumas experiências de sonhos lúcidos e realmente foram maravilhosas, foram coisas marcantes assim na minha vida. Porque se você não sabe, deixa eu lhe dizer, eu era um garoto gago. Sim, eu tinha dificuldade para falar. Eu muitas vezes não conseguia dizer, por exemplo, num táxi, o endereço da minha casa, porque eu ficava tão gago, tão nervoso, que o endereço não saía. Eu tinha que respirar fundo e ter um controle danado para poder sair o endereço e o taxista entender qual deveria ser o destino da viagem. Então eu tinha isso, né, na minha pré-adolescência. E foi através da visualização criativa, que nós já falamos inclusive em programas anteriores, e também dos sonhos lúcidos que eu consegui aprender aos poucos a superar esse problema. Tem gente que é gago a vida inteira através de problemas diversos, de traumas, né, adquire uma gagueira e não consegue superá-la, né? Faz tratamentos, faz terapias e continua gago para o resto da vida. Bom, hoje acredito que grande parte da minha gagueira foi superada justamente por causa
da visualização criativa, em que eu me imaginava falando para plateias, né, e apresentando trabalhos escolares, e assim imaginava que eu estava ali palestrando e superando essa dificuldade. Mas aconteceu também por causa dos sonhos lúcidos. Eu, muito cedo, como vocês sabem, comecei a ser entrevistado em programas de rádio e televisão. E as primeiras vezes que eu fui para a televisão foi um horror, né? Porque eu morria de medo. Eu ficava com medo de encarar as câmeras, com medo de falhar, com medo de esquecer, né? Medo de falar bobagem. Então aquilo me dava uma timidez que fazia minha barriga tremer como se eu tivesse uma batedeira dentro de mim. E eu ficava muito nervoso, extremamente nervoso. Eu lembro que, durante uma experiência sonhada, eu estava diante de uma grande plateia que eu tinha que encarar, e ali eu percebi que eu estava sonhando. E eu falei: ah, então esse é o tal sonho lúcido, essa é a oportunidade que eu tenho agora de enfrentar esse meu medo. E esse sonho eu nunca esqueci. Foi a primeira vez que eu tive um sonho lúcido, tive outros, em que eu tive que encarar uma grande plateia. E como vocês podem observar, eu acho que deu resultado, né? Porque a minha gagueira hoje, ainda que exista um pequeno resquício dela, ela é quase que imperceptível, né? Esse termo, né, sonho lúcido, não foi criado pelo Stephen LaBerge. Ele não é uma novidade. Como eu falei a você, já é estudado, já é mencionado nos Upanishads milenares dos hindus e também no Yoga Nidra dos monges tibetanos. Mas a gente sabe que, por exemplo, o Sir Thomas Browne, que era um filósofo do século XVII, ele registrava os sonhos dele, os sonhos lúcidos, porque ele percebia que havia um potencial naquilo, que não era um fenômeno sem valor. Ele sentia que aquilo poderia ser útil de alguma forma. Então ele registrava aqueles sonhozinhos dele lá. O termo sonhos lúcidos foi utilizado pela primeira vez em 1867, numa obra do Marquês d'Hervé de Saint-Denis. E o psiquiatra holandês Frederik Willem van Eeden o adotou no livro Um Estudo dos Sonhos, de 1913, que foi certamente a raiz, a base da moderna onirologia, ou seja, o estudo dos sonhos e, mais especificamente, dos sonhos lúcidos. Então, em 75, como eu falei antes, nós tivemos aí um marco muito importante com os trabalhos do Stephen LaBerge. Vocês podem encontrar livros dele em português, em várias livrarias, né? Guardem bem, Dr. Stephen LaBerge. Se você aí tem interesse em descobrir o potencial do sonho lúcido, como que ele pode ajudar você, o poder terapêutico do sonho lúcido, que hoje é conhecido por psiquiatras, psicólogos e terapeutas diversos, eu recomendo que você procure esses livros na sua livraria aí, ou mesmo os livros virtuais eletrônicos do Dr. Stephen LaBerge. Eu posso dizer mais um exemplo muito interessante que conheço, né? Do potencial terapêutico, do potencial revigorante dos sonhos lúcidos. Por exemplo, uma pessoa que tem medo de voar, que não quer de jeito nenhum entrar no avião porque tem medo de entrar em pânico e tal e tal. Tem casos de pessoas que foram treinadas a induzir sonhos lúcidos e elas se colocaram oniricamente, sonhando, né, dentro de um avião. E assim elas decolaram, se viram dentro da aeronave, observavam pelas janelas as nuvens, viam as casinhas lá embaixo e se viam aterrissando normalmente. Através da orientação terapêutica de um profissional e através da indução, né, técnica dos sonhos lúcidos, conseguiram superar o medo de voar. E isso acontece também, por exemplo, quem tem hábitos nocivos, vícios, como fumar, por exemplo, tem gente que parou de fumar graças aos sonhos lúcidos. Tem gente que perdeu a timidez de atuar, né? Gente que gosta de teatro ou de cantar, graças aos sonhos lúcidos. E pessoas também que conseguiram, inclusive, fazer regimes de emagrecimento, ou o inverso, para engordar, treinando os seus hábitos alimentares com os sonhos lúcidos. Então, o potencial desse trabalho é infinito, né? As aplicações dos sonhos lúcidos são infinitas. E é claro que nós, sensitivos, ostensivos ou não, sabemos disso, né? E o que a gente procura fazer
é aproveitar sempre que a oportunidade de um sonho lúcido aparece. Eu gostaria de ter mais sonhos lúcidos do que eu tenho. Não é uma coisa frequente na minha vida e também não é uma coisa frequente na vida de todos os sensitivos. Pode acontecer, e eu acredito que a média deve ser mais ou menos o que acontece com você aí ou com qualquer outra pessoa. Agora, nós, claro, como sensitivos, temos muito amor, né, pela ideia de poder trabalhar melhor a nossa mente quando nós estamos dormindo, quando nós estamos descansando. Claro que é simplesmente mais uma oportunidade de crescer, de aprender e desenvolver não só a habilidade como sensitivo, mas nos tornarmos seres humanos melhores, mais saudáveis, mais equilibrados, mais felizes, né? Quem sabe isso seja um caminho para a nossa autorrealização. Então, meu amigo, minha amiga, muito obrigado pela sua atenção, muito obrigado pelo seu carinho, por estar acompanhando essa série sensitiva do programa Verdades e Mentiras. Continue com a gente. Mande as suas questões, faça os seus comentários, tá? Porque para nós é muito bom. E sempre surgem perguntas muito bacanas que nós vamos responder em futuros programas. A vida dos sensitivos, para muitos, é cheia de mistérios, mas não é assim, não, tá? Nós somos seres humanos, todos somos seres humanos. E tudo aquilo que nós vivenciamos como sensitivos certamente também faz parte da sua realidade. Só que muitas vezes a gente não dá aquela atenção que deveria dar para esse potencial maravilhoso da sensitividade que todos nós temos. Até o próximo, o Sensitivo. Psicobia Energética da Felicidade. Uma dinâmica síntese de 50 anos de estudos e experiências com as mais diversas escolas de autoconhecimento e desenvolvimento pessoal, que deu forma a um revolucionário e divertido processo de reeducação existencial. Eventos ministrados pelo veterano palestrante e orientador existencial Felipe Pitt Van Hooden. No próximo programa, Vou Morrer.